Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com o Dyson Sphere Program e eu tô aqui dando uma adiantada aqui num pequeno detalhe aqui, né? Porque os meus rods de hidrogênio acabaram, né? Os que eu tenho disponível aqui são os que estão aqui e parou a produção porque acabou o vidro, né? Aquela produção lá que eu tinha de vidro lá não deu nem para começar direito, então eu tô fazendo aqui uma produçãozinha aqui lateral aqui de pegando uma pedra aqui no meio do mapa aqui, ó, meio que afastado, né? E o resultado disso aqui eu vou levar para uma torre logística mais ou menos aqui, ó. Pior que aqui eu acho que ela não vai pegar energia, né? Torre logística mais ou menos aqui, vamos abastecer ela com drones, ela vai receber vidro como supply e aí já vai sair entregando por aí. Deixa eu construir o restante aqui. Aí, pronto. E aí a saída disso aqui vem pra cá e pra cá e pra cá e pra cá. Eu posso conectar aqui, ó, pra dar saída tudo pra um lado só. Isso aí, garoto. Né? Vai ajustando as blueprints e aí você vai tirando tudo que tem pra tirar dela. Deu uma probleminha ali na energia, mas eu acho que é porque... porque tá acabando minha energia mesmo. Eu vou voltar a produzir os rods agora de hidrogênio e já vai resolver o problema. Inclusive, ó, já tá pegando já o vidro, levando embora. Então isso quer dizer que vai voltar a produzir rods de hidrogênio. Tá pra lá, ó. Dá pra seguir os drones e saber onde é que é a brincadeira, né? Eu preciso adiantar isso aqui. Aí. E aí assim que o vidro chegar, já chegou. Só faltou eu colocar... ah, tá, eu parei aqui também, né? Eu não coloquei aqui pra voltar... de novo a soltar o material aqui, ó. Esqueci desse pequeno detalhe. Dá pra ir linha reta? Não dá. Mas eu posso fazer com um de altura até aqui e depois encaixar aqui. Ó. Eu esqueci de encaixar aqui de volta. E aí não, acabou o vidro, mas também parou de levar pra lá os rods, né? Aí agora vai voltar a produzir energia aqui, ó. E aí eu acredito que vai resolver meu problema energético. Vamos ver. 153... se não resolver, não tem problema. Eu coloco mais geradores. Ó, 100%, 165. Vou pôr mais dois, então. Aqui, ó. Pego aqui e ponho mais dois, ó. Um aqui. Um aqui. Pronto, 189. Deve ser o suficiente. Perfeito. No episódio passado foi feita a parte lá da refinaria. Né? Aqui a minha produção de hidrogênio e oxigênio tá de boa. Produção de plástico tá parado. Por que que a produção de plástico tá parada? Aí é que tá, né? Porque a produção de plástico, ela utiliza... aqui, ó. Ela utiliza o nosso etileno, né? E o etileno, ó lá, a receita dele é produzida através do petróleo. Ó. 3 para 2 para 1, né? 3 unidades de petróleo produzem 6 unidades. Né? Então a gente vai usar aquela blueprint, sim, com certeza. Mas eu preciso encontrar... deixa eu ver se eu tenho extrator o suficiente de petróleo aqui. Eu tenho 2 comigo. Dá pra fazer alguns na mão? Porque a refinaria eu já tenho fábrica. Já... ah, dá pra fazer mais 1. Eu tenho um total de petróleo nesse mapa aqui ainda. De 13 por segundo. Vamos procurar aqui. As... ó, tem um aqui de 3... tem um de 3. Esse aqui já era, né? Esse aqui chegou no mínimo. Tem um de 3 ali. Vamos atrás dele já. Vem aqui, garoto. Não é porque não tem jeito. A extração desses caras aqui é uma só. Não tem como colocar vários pra extrair em vários. Então é um pra você. Um pra você. Espeta daqui pra cá. E vai enchendo aí pra mim. Põe drones aqui? Pode pôr. E aqui encaixa petróleo. Dessa forma, vamos trazer energia pra cá, que a gente tá na captura dos poços de petróleo agora pra poder continuar com essa parte química aí. Eu preciso desse petróleo, né, que tem no mapa aqui. Eu podia até usar esse aqui também, já que tá aqui do lado, mas não, vou gastar uma refinaria à toa. Vamos procurar mais um aqui que tem pelo menos 3 de... ó, esse aqui tem 2,7. Poderia usar ele pra levar pra lá junto, ó, já somos 2. Cadê aqui, ó, 2,7. Quero centralizar o meu petróleo. Manda para cá.
Vou dar energia pra ele. Aqui, ó. O poste aqui, aqui. E aqui. O drone foi lá? Foi, né? E aí eu levo junto pra aquele outro lá. Não preciso nem fazer mais uma estação só pra isso. Aí eu plugo aqui. Ou então caixa direto pra dentro aqui, ó. Pronto. E aí petróleo pra todo mundo. Então aqui já somou 5 de petróleo por segundo, né? Só nesse aqui já somou 5. Vamos ver se eu encontro mais alguma. Então aqui... 3 mais 2... Quase 6, né? Quase 6, na verdade. Tem mais algum? Tem um 0,7... 0,4... Tinha mais um. Aqui é o que tá lá dentro. É o que tá misturado lá com a... com a base inteira, e o restante é só merreca, né? Então o que eu tiver que fazer com o petróleo, eu vou ter que fazer com essas três extrações aqui, porque depois sobrou só a merrequinha. Deixa eu ver aqui, ó. Ele tá pra cá, ó. Olha lá, escondidinho lá no meio, ó. Falei que uma hora eu ia usar ele. Deixa eu ver se cabe aqui. Claro que não, né, Marcelo? Remove essa esteira. Põe ele aqui assim. E aí eu pego daqui pra cá. Pronto. Pô, pior que aqui ficou ruim de tirar daqui. Eu vou colocar aquela lá como demanda e essa aqui vai suprir pra lá. Não faz sentido eu trazer pra cá. Coloca aqui, ó. Pegar energia. Daqui pra cá. Petróleo. Supply. Fornece aqui os dronezinhos. E vamos lá. Acho que não tá tão ruim assim a localização, né? Deixa eu ver aqui, ó. Trouxe. É, dá pra usar essa área aqui. A gente sabe que dá pra usar uma antes do Equador tranquilo. Então essa área aqui é bem possível de ser utilizada pra gente trabalhar. Inclusive o solo aqui tá bem tranquilo. Deixa eu dar um Ctrl V aqui. Refinarias. E vai aqui mesmo. Quantas? Duas? Duas, né? Uma. Ah, deu zica. Deu zica, deu zica. E aqui? Aqui dá. Pior que ficou tão ruim aqui nessa posição. Aqui não vai porque falta terreno, né? Certo, eu configuro todo esse aqui e copio e colo. Então esse aqui vai pegar petróleo bruto. Aqui, ó. Essa é a receita, ó. Essa aqui. Receitinha chata, hein? Vamos copiar a receita e colar em todas. Certo? Esse petróleo aqui é demanda local. Pra pegar o que vem de lá pra cá. Eu acho que eu não tô aumentando a carga máxima aqui dos dois. Estão... tem que ser 100%, pô. Tô esquecendo de mudar isso. Agora já foi. E aí o petróleo entra aqui. Vamos ver qual que vai ser o resultado dessa brincadeira aqui. Ó. Vamos ver o que vai acontecer. Em termos de produção. A parte de baixo é genérica, né? Não tem filtro nenhum. É bem mais lento, hein? É bem mais lento do que a outra produção. Então acho que não vai ter muito problema não na saída aqui. Eu só vou fazer o mesmo esquema. Eu vou dar dois pro etileno e um para cada um do resto, né? Pro glicerol e pra clorobenzina. Clorobenzeno, acho que é. Então eu vou dar aqui, ó. Dois para você. Caramba, o outro não pegou filtro aqui, ó. Filha da mãe. Etileno. Ele não pegou filtro, não sei porquê. Vou ter que arrancar inteira a esteira. Não, não vou arrancar não, mano. Não é possível que eu vou ter que arrancar essa esteira. Tem um bagulho lá dentro, ó. Vou tirar só essa esteirinha aqui da entrada. E esse restante aqui eu pego com a mão. Pronto. E aí daqui, vem pra cá. Certo? Saída de etileno. Saída de clorobenzina. E saída de glicerol. Certo? Rate de produção muito bom aqui, hein? Muito bom. Como é que ficou aqui? Ó, nem tem como entupir a saída. Não tá faltando pelo lado de fora, aparentemente, ó. Porque a receita ela é meio lenta mesmo. Então daria pra duplicar ela mesmo, hein? Ctrl C. Daqui até aqui, ó. Usar agora. E já espeta ela aqui do lado dessa. E aí a gente já abastece com esse mesmo petróleo aqui. Mano, quando tem a BP na mão, tudo é mais fácil, né? O problema é fazer a BP. Daqui até aqui. Eu não filtrei pra nada, mas eu acho que ele vai puxar o petróleo, né? Não, não filtrei mesmo. Petróleo. Daqui até aqui. Petróleo. Acho que vai dar bom, hein? Lembrando que o planeta inicial, ele é loucura, né?
Ele é loucura total. Você só vai fazendo e vai produzindo e vai fazendo e se vira. Pronto, duas produções aqui, duas BPzinhas de produção de derivados de petróleo, né? Ah, faltou uma. Putz, era, faltou uma dos combustíveis. E agora, o que, que eu faço? Divido? Putz, eu vou dividir. Só que essa aqui já tá com as receitas, né? Eu vou trocar. Aqui, ó. Vou trocar pra. Essa aqui dos combustíveis que a gente vai fazer também. Mesmo que seja desnecessário. Mas faz parte do mod e eu vou fazer. Esse daqui, vou mudar a receita. Só que os filtros lá em cima vai estar tudo errado, né? Vou colocar ela aqui. Faltou tanques, mas eu tenho uma pedida de tanque, não tenho? Será que não tá vindo? Deve tá vindo. Só ter fé que ele chega. Aí aqui eu vou colocar um splitter aqui, ó. E um splitter do outro lado. Esse aqui eu vou fazer combustíveis. Ah, seu maldito. Você não vai deixar eu colocar o splitter aqui, não? Pera aí que você vai ver. Se eu não ponho. Aí. E aí daqui... ele vai entrar... daqui pra cá. Certo? Petróleo é ruim de ver na esteira. Daqui pra cá. Daqui pra cá. E daqui pra cá. Tô esperando chegar meus drones aqui trazendo material pra mim, mas pelo visto... talvez eu esteja muito longe, ou então eles estão trazendo outra coisa. Ó, daqui não vai sair nada. Né? Por quê? Porque não tem... é, esses itens que estão aqui estão com filtro diferente. Então não é clorobenzeno que eu quero aqui. Aqui eu vou querer... é o sulfur... é esses dois, né? Deixa eu só confirmar. É, sulfur... que é o enxofre, né? O enxofre pesado e o enxofre leve. Então deixa eu trocar aqui, ó. Aqui vai ser enxofre leve. Copia as configurações e cola. E cola. Vai ser dois pra cada. Então, dois do leve e dois do pesado. Apesar que... pera aí, tô fazendo besteira, né? Qual que é a receita? É três pesado e um leve. Esse leve aqui pode trocar. É isso mesmo, três pesado e um leve. Então aqui eu coloquei o leve. Esse aqui eu tiro. E coloco agora o... pesado. Tirar aqui essa porcaria. Pronto, agora sim. Aí, beleza. Vou ter que ir lá buscar o baú. Não tá entregando, não. Pera aí que eu já volto. Ó. Não faltava, não. Tanque de líquido. Tá ali só. Não tava alcançando mesmo. Deixa eu já pegar esses aqui já. E marcar a blueprint aqui, que eu tenho que voltar lá pra finalizar as configurações. Vambora. Pronto, agora sim. Eu tenho que finalizar as configurações aqui. Agora é tudo pesado, né? É 3 pra 1 aqui. E... aqui, que é tudo pesado, só um é leve. Beleza, estamos já produzindo agora em larga escala vários produtos da química que vão ser utilizados quando tiver necessidade. Por enquanto, só estou produzindo. Petróleo não vai faltar, ó. Tem bastante petróleo aí para fazer essas produções aí. E aí eu posso puxar daqui agora as demandas, né? Por exemplo, ó, eu uso lá o etileno. E aí eu estou trazendo etileno para esse lado aqui, não é? Ó, todo o etileno tá ficando desse lado. Desse lado aqui, deixa eu ver se é isso mesmo. É isso mesmo, ó, todo o etileno tá aqui. Então eu posso colocar aqui uma estação logística aqui no meio aqui, ó. Dessa forma. Dá energia pra ela. E puxa uma esteirinha pra cada um. Pra você e pra você. Ainda bem que eu copiei e colei, então as blueprints estão tudo soltando pro mesmo lado, né? Então aqui, ó, etileno. Aí, ó, tenho etileno disponível. Pôr os drones aqui. Vai começar a carregar. E aí, com esse etileno estando disponível, eu posso ir lá na minha BP de plástico agora, que é essa aqui, que tava aqui do lado. Né? E o etileno entra aqui, ó. Coloco aqui outra estação logística. Etileno para ela em demanda. Vai trazer para cá. E eu junto esse aqui. Daqui trazendo etileno. Coisa linda, hein? Só faltou unir aqui, né? Aí. Aê, pô. Voltei a produzir plástico agora que nem gente grande. Bom, aqui já era. Vamos lá, vamos pro que interessa agora. Então, voltando aqui pra parte química. O que, que a gente precisa agora? A gente precisa da mardita da água salgada. Então eu vou ter que fazer um mix aí de água e sal, né, para poder produzir a água salgada, é uma saída só.
Então a gente pode utilizar a blueprint que já tem aqui, ó. Tanto faz qualquer uma dessas duas. Eu posso usar a de plástico aqui. Acho que ela não cabe aqui. Mas eu jogo ela lá pra frente, não tem problema não. Ctrl C. Essa BP aqui. Vou usar ela agora. Deixa eu dar um jotinho aqui pra soltar a câmera, né? Aqui ela não cabe, ó. E vou usar ela mais um pouquinho pra frente aqui, ó. Nessa posição aqui, que aí cabe uma estação ali. Só que ela vai produzir na parte química aqui, ó. Água salgada. Água salgada na receita. Vamos trocar aqui os sortes e as esteiras. Vou colocar ela mais ou menos aqui, ó. Dessa forma. Bota o menino aí pra construir. Então, se vai sair água salgada, eu preciso de tanques pra receber essa água salgada ali na frente. Vou botar aqui na altura zero pra eu saber onde é que eu ponho o tanque. Aqui e aqui. Vários tanques. Daqui pra cá, daqui pra cá. E aqui nós vamos ter uma torre aqui atrás ou do lado, tanto faz. E ela vai dar duas pedidas. Uma torre aqui. Ela vai ter duas pedidas. Uma vai ser de água. Água potável. Cadê a amônia? Aqui, água potável é aqui. Água potável. E a outra é o sal. Aqui, ó. Salzinho. Demanda e demanda. E agora eu preciso extrair água. Né? Tem água aqui. Putz, tem água aqui. Eu acho que eu nem... Só vou trazer o sal pra cá, então. Vou usar essa água aqui mesmo. Deixa eu só dar uma ajustada aqui no terreno, que eu coloco várias bombas aqui. Assim, ó. Aqui, ó. Dá pra pôr... Pronto. Acho que isso aqui deve ser mais do que o suficiente. Daqui pra cá. Já pluga aqui, certo? Então, a água já não é mais problema. Pelo menos pra essa BP aqui. Deixa eu dar energia pra ela. Beleza. Tá entrando água no sistema. E agora daqui eu puxo o sal, que vai entrar aqui, ó. Ah, legal. Não posso colar ali por baixo, ó. Tem que fazer isso aqui, colocar pra cá. E agora uma atrás do sal. Onde é que eu tava produzindo o maldito? Deixa eu ver aqui. Aqui, ó. Tem uma estação logística aqui do lado. Que eu vou colocar ela também pra armazenar sal. E aí ela supre a demanda pra lá. Não preciso ficar fazendo uma pra cada um. Né? Essa é a vantagem de sair distribuindo várias. Não consigo ir direto? Ok. Aí, pô. Essa altura aqui. E aí morre lá dentro da torre. Ah, droga, eu odeio isso. Tira aqui um pouquinho. Eu tenho que primeiro sair daqui pra cá. Aí sim. Eu posso puxar o sal já também direto aqui nessa esteira. E puxar o sal daqui de dentro. Pra fora. Certo? E pra voltar à produção do ácido ali, eu poderia até puxar essa daqui. Pera aí que ficou errado aqui. Essa daqui, direto pra cá. Aqui, ó. Daqui pra cá. E aqui eu já vou guardando a azul também. Quando eu precisar, já tem um armazém dela, da azulzinha. E aí volta aqui a minha produção de ácido, que tinha dado uma paradinha, né? Porque tava... Não tava conseguindo produzir aqui a pedrinha do enxofre. Agora vamos ver lá como é que tá a eletrólise. A eletrólise não, a água salgada, né? Eu não estou fazendo eletrólise, eu tô só... Eu passei direto. É aqui, ó. Aí, ó, a produção tá boa. Quanto é que já tem aqui? É, mais ou menos, né? Boa, boa não tá, não. Podia tá melhor. Mas é que é lenta mesmo, eu acho. A energia tá arregando, viu? Deixa eu ver como é que tá a produção aqui de rods aqui. É, tá travada. Tem 2.000 e pouco aqui. Deixa eu pegar uns... Tá bom, 150. Eu repor aqui o do Icarus, ó, já tava com 9 já só comigo. Acho que aqui eu consigo colocar, acho que uns 5, acho, um atrás do outro, né? A energia já deu uma voltadinha. Agora aqui na frente, a gente vai fazer a eletrólise da água salgada. E aí nós vamos atrás do ácido hidroclorídrico, acho que é. Deixa eu ver aqui o resultado dela, é isso mesmo. 2 ácido hidroclorídrico e 2 hidróxido de sódio, que é o azulzinho que a gente vai gastar depois. Que isso aqui vai virar nuclear depois, né? Vai virar... E tem para fazer coisa nuclear. Então a gente já tem uma receita que é parecida com essa, que seria essa daqui, ó, de eletrólise, né, com 2 saídas. Só que essa é filtrada.
E eu vou ter que mudar lá em cima depois. Se eu usar essa aqui que não tem filtro nenhum, vai sair qualquer coisa pra frente. Então eu vou pegar essa aqui, eu vou transformar ela agora em eletrólise de água salgada. Trocar aqui para Steira e Sorter, né? Correto. E usar agora. Vou colocar na frente aqui já. Coladinho. Faltou. Ai, caramba. Não... Isso é melhor cancelar e. Ah, vou dar o upgrade aqui e eu troco só a receita. Upgrade. Pronto, resolvido. Esqueci que tem que copiar e depois fazer a troca. Então aqui eu vou trocar de eletrólise para eletrólise de água salgada. Copia e cola. Meu, é muita coisa. Meu Deus do céu, esse mod é gigante. Beleza, todos estão com eletrólise. E aqui, na verdade, eu acho que não era essa receita. Eu acho que a receita correta era. Era aquela lá, ó. Era do ácido. A cópia correta acho que era do ácido. Porque a parte de cima aqui do Sorters aqui vai me dar maior trabalho agora. Ó, porque já tem já. Eu vou trocar, eu vou trocar. Pode parar. Pode parar. Tira tudo. Tira tudo. Aí. A receita mais próxima disso é essa aqui, ó. Copia ela daqui até aqui. Podia até copiar o armazenamento ali na frente, mas aí eu faço depois manual. O mais importante é isso aqui. Usar agora. E aí agora sim eu troco a receita para eletrólise de água salgada. Aí, beleza. Agora sim. Acho que agora foi mais inteligente. Vou colar esse aqui, sem problema, né? Acho que não. É, também não precisa colar tanto, né, Marcelo? Aí, tá vendo? Agora todos que estão com ácido sulfúrico, eu troco para essa garrafinha aqui, ó. Ácido hidroclorídrico. Hidroclorídrico. É trava-língua mesmo, né? Só copiar e colar. É muito mais fácil essa receita aqui do que a outra. É, acho que eu não tô conseguindo copiar o que eu quero. Aí, agora eu consegui, certo? Todos ficaram aí, agora sim. Agora tá correto. E aqui o mesmo esquema. Aqui. E aqui. E armazenamento. Daqui pra cá e daqui pra cá. Agora sim, só da entrada da água salgada agora. Né, como é só água salgada que entra, então eu posso espalhar nas duas esteiras tranquilo. Só que aqui eu já deu ruim, né? Eu sei que eu vou ter que pular isso aqui, ó. Então você vem para cá. Assim. Você vem para cá. Aquele foi para dentro e esse aqui vai para fora. Velocidade de produção 60 por minuto. E aqui é o mesmo esquema, os cristais ficam, né? Deixa eu aumentar aqui o buffer de cristal, porque agora eu posso pôr mais dois baús acima. Certo? E posso aumentar o de lá também. Aqui, ó. Já tá cheio. Pronto. Aí voltou a produzir tudo agora de uma vez. Bom. Primeira fase completa, né? Ácido hidroclorídrico já tá sendo feito. E agora acho que a gente tem já o primeiro loop de produção. Deixa eu esconder isso aqui, que isso aqui vai me atrapalhar, né? Tirar isso aqui do caminho. Aí. Pronto. Tô rico. Não preciso mais desse ferro. Que é a produção disso aqui, ó. Como é que é o nome desse negócio? Epicloridrina, eu acho que é o nome, né? Para fazer a epicloridrina, precisa do ácido clorídrico, que eu já estou produzindo aqui, e preciso do glicerol. Olha aí, glicerol que eu já estou fazendo e ele está lá em cima, né? Ele já está separadinho já lá o glicerol. Só trazer para cá com uma estação logística. Então, somando o glicerol mais esse aqui, a gente consegue produzir a epicloridrina, que é um dos componentes, né? Fora que o hidróxido de sódio, que vai usar também, mas calma. E aqui o bisfenol A, né, que a gente também tem todos os produtos, ó. Já tem o ácido hidroclorídrico, já tem o fenol e já tem a acetona. Então agora aqui é só uma questão de manusear os recursos, né? Então eu vou trazer provavelmente com uma torre logística para cá, ó. Aqui vou colocar ela. Pode ser aqui, não tem problema não. Vou colocar ela aqui, dar uns drones para ela. E aí, ácido hidroclorídrico é só aqui que eu tô fazendo, então não tem outro lugar para fazer, né? Eu vou trazer para cá acetona. Cadê a bichona? Ah, danada, cadê você? Tava olhando no lugar errado, tá? É refinamento. Então a acetona tá aqui, ó, na parte de refinamento. Então eu vou trazer para cá fenol, certo? E vou trazer para cá acetona. Eu vou usar os dois aqui. Fenol e acetona. E depois provavelmente alguma outra coisa. Então aqui vai demandar os dois. Energia. Carrega aí, que eu vou lá fazer uma demanda agora
Tá bem aqui, né? Caramba, tá gastando tudo a... o etileno. Tá sobrando nada. Que é a produção de plástico. E agora aqui eu quero quem? Eu quero... Não é aqui. Aqui é a parte de produção com o petróleo. Não é nenhum desses dois aqui. Ah, o glicerol é sim. O glicerol é um dos que eu preciso. Vou colocar uma torre aqui. É glicerol aqui também? É glicerol. Então eu tenho que levar glicerol pra... É um dos deles, né? Os outros dois são... Vou colocar ele aqui assim, ó. Os outros dois são... Esqueci o nome. Solventes. Né? Esse aqui não é um solvente. Glicerol não é um solvente. Traz pra cá. Dá uns drones pra ele e coloca que o glicerol vai vir pra cá. Certo? E esse glicerol... Depois... Eu podia já colocar também o vermelho aqui também já, né? Que é o clorobenzina. Clorobenzeno. Que aí já fica disponível aí quando eu fizer a demanda dele. Daqui pra cá. E daqui pra cá. Mano, é muita coisa, cara. Quando você acha que você tá encaminhando, aí você tropeça em outra receita. E aí você vai tropeçando uma receita depois da outra. Traz pra cá também glicerol. Demanda. Agora deixa eu lembrar onde é que eu coloquei o bendito do fenol e da acetona. Aqui, ó. Então aqui, tem que fazer uma demanda lá. Ó, tá quase cheio já. Olha, caramba, deu bom. Vamos lá buscar. Aqui, ó. Eu preciso do fenol, que é esse cara aqui. E preciso da... Esse aqui é o quê? O chileno ainda não vou usar, né? Nessa receita aqui, eu acho que eu não uso chileno. Mas esses dois aqui eu preciso. Pô, pior que vai ficar ruim de tirar aqui com uma torre só. É, tá bom. Vou colocar uma aqui, outra lá, não tem problema não. Mais uma torre logística aqui no meio. Vai carregar com acetona. Eu já tô começando a reconhecer pelas cores já os produtos. Aqui é acetona. Supply, já tá levando pra lá. E aqui, fenol. Beleza, garoto. Carrega aí. Faltou só os drones aí pra ajudar. Certo? E... Putz, eu... Acho que eu... É que colocar outro pra cá agora, acho que não tem muita necessidade, né? Deixa esse aqui encher os buffs, porque falar nisso já tá quase cheio, né? Ó o carvão também, ó. Só tem 14 mil, ó. Carvão, mas deu pra produzir muito, ó. Deu pra produzir muita coisa. Com essa reservinha aqui, deu pra fazer muita coisa. Então já tá tranquilo já. A parte dos solventes foi bem de boa, né? Que a gente quebra ali o alcatrão, né? É, pra quem é fumante aí, né? Quase não tem, né? No cigarro. Alcatrão tinha até uma propaganda, né? Antiga. Quem é mais velho aí vai lembrar. Tinha quando tinha propaganda de cigarro na televisão, a propaganda, o slogan da propaganda era menos alcatrão, mais nicotina. Se eu não me engano, o cigarro acho que era o free. O slogan era questão de bom senso. Ou seja, é melhor você fumar o nosso aqui, porque o nosso tem mais nicotina, viu, do que os demais. E menos alcatrão. Olha, mano, que mundo que a gente viveu. Aqui já tá tudo cheio, tá. Então, acho que tá bom por esse episódio, né? Que senão vai ficar grande demais, né? Já fizemos várias produções, ó, passamos por... Nossa, parte química, fizemos um monte de coisa aqui hoje. Acho que tá de bom tamanho. Eu vou finalizar esse episódio por aqui. E aí no próximo episódio a gente dá continuidade pra chegar até o bendito do chip aqui, ó. O objetivo é esse cara aqui. Tá, tudo isso é por causa dessa receita aqui, ó. Pera aí. Tudo isso é por causa dessa receita aqui, ó. Da resina epóxi. Tudo isso que a gente tá fazendo até agora é por causa dessa receita. Que a gente precisa dela pra fazer aqui, ó, o substrato plástico, ó. O segundo, né? O segundo tier dele. Beleza? Finalizar o episódio por aqui. Deu bom, né? As produções estão muito boas, tá bem bacana o rate. A gente se vê no próximo episódio. Valeu. Falou. Watching it end.